Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos do Mini índice e do Mini Dollar. Se você não está inscrito no canal, inscreva-se no canal e já vai dando seu like para ajudar o canal a crescer cada vez mais. E se ajude também é, se inscrevendo no canal, porque os vídeos aí disponíveis aí na playlist que eu deixo para iniciantes é só para inscritos. Eu vou deixar mais uns vídeos aí que só para inscritos, que é para galera que tem interesse aí em estudar um pouco mais o mercado financeiro e eu vou fazer uns vídeos atualizados aí para vocês então inscreva-se aí para vocês estudarem cada vez mais e aprenderem o negócio aí tá você estudar muito não só aprender os detalhes aí de conceitos e entender bater o olho no, no, no gráfico e já enxergar mais ou menos onde o o, o mercado está você consegue adotar essas estratégias que a gente Passa de leitura e aí você estuda um pouco mais a NEAD, pega, pega alguma estratégia e vai seguindo a risca, vai se con conduzindo a, a entender o seu perfil e fazendo o seu dinheiro aí todos os dias. É, eu falo assim porque tem pessoas que são mais ousadas, né, a, mais dispostas ao, ao risco, tem pessoas que não toleram risco, então, tem pessoas que nem serviriam para estar no mercado financeiro. Então, aqui. E, é, não por opção, umas não estão por opção, outras estão é, Vê isso aqui como a, a chance de, de realmente uma mudança de vida. Eu só tenho que ser sincero com vocês aí: só vai conseguir mudar de vida aí quem tiver bem ajustado aí na, na cabeça aí, que isso aqui é um, não é um negócio feito de qualquer jeito. Né? É um negócio feito com, com atitude, com observação se você, você tem que entender o negócio, tem que entender o que de fato é a bolsa, tá? Isso aqui não é um joguinho que tem que dar certo sempre, tá? Então você tem que se comportar aí para a coisa funcionar legal na tua cabeça. Funcionou legal na tua cabeça, o resto é legal. O que é o defeito do mercado está sempre no nó, nós, nós e nós mesmos, nos traders. Então a gente Organiza essas coisas na nossa cabeça, organiza o que a gente entende de mercado na nossa cabeça, age e faz o dinheiro. Há muita gente se ilude aí com o financeiro, com isso tal. Você tem que tentar pelo menos se defender um pouco no mercado para depois ir ganhar dinheiro. Ganhar dinheiro depois é consequência da sua tranquilidade aí de entender o que você vê aqui no mercado. É, vou começar aqui com o Mini índice. O mercado hoje é sensacional. tá o mercado. Fora de série aqui, a gente pegou uma compra. Tá? Logo que ele abriu aqui, né, ele pegou, deu essas, essa testada aqui, né? Aí a gente pegou a compra. Tá? Foi, demorou para sair aqui, aí ele voltou aqui, tava indo, legal. E a gente segurou até nosso alvo. A hora que bateu aqui, falei para galera na sala: encerra a operação ou faz um parcial, encerra tudo aí e tal. Stopzinho tava aqui, porque a partir daqui era uma venda top. Quem vendeu aqui, ó, vendeu cravado no ponto é não do primeiro teste na mesma hora que ele voltou eu falei a hora que voltar que você podia vender aqui ou aqui tá tem duas situações de venda interessantes com stop barato e aqui com stop também praticamente no zero então a gente venderia aqui tá para buscar o nosso alvo que foi lá tá cravou naquele alvo nosso que a gente tinha tá eu até falei que era o número né o número feio ali tá então é assim a gente poderia ter saído aqui tá ou deixado bonitinho ali o preço trabalhar seguida tendência tá então deu o nosso alvo aqui e na, na sequência de é, rompeu a tendência e voltou tá a partir desse ponto aqui ó stop a partir desse ponto a reversão você compra para buscar o que o fundo do seu gatilho onde ele dá mais um alvo aí ele morreu aqui ficou de lado dava para operar a consolidação quem quem quisesse aqui depois ele ter deixado essas, essas extremidades. Aí é de cada um, né? Mas esse trade aqui maravilhoso. Aqui há tanto aí daqui quanto a volta aqui deu trades maravilhosos. Aqui ó, isso aqui a gente pegou inteirinho. Tá na sala 795. E esse rompimento aqui, quem quiser entrar, é, poderia sair no primeiro alvo aqui 212, 213 ou aqui 760 e poucos. Dava 1.000. Mil... Quem fez o day trade aí mandou os resultados para mim. Aí deu 1, 1.400, 1.300, 1.200 e de volta. Aí. Parabéns aí quem seguiu a risca, quem segurou. É difícil né, no começo né, segurar um pouco, o pessoal fala que fica gelado e não sei o quê. Mas é você lidando com o risco, tá pessoal? É, tá entendendo mais ou menos ou tá seguindo o que a gente está falando ali? Você vai seguindo, você vai aprendendo, vai experimentando o mercado. E o melhor de tudo é experimentar ganhando, tá? É, a galera que não faz parte do EAD e me pergunta, é, manda e-mail e tudo mais... É só entrar no www.shaketradesoficial.com.br. Quem entrar agora no EAD, agora já começar na segunda-feira, no próximo mês, quem estiver no EAD B3, tá? E com conta aberta lá no, no, no Forex, você vai participar gratuitamente do Forex, tá? Aí lá no Forex a gente tá que ideia, é, estuda um pouco mais, quem quiser precisa ficar lá o dia inteiro, mas se você chega lá, você troca ideia, você tem mais um, um tempo aí para estar tá conversando e, e ajudando e aprendendo mais coisas. Os links da descrição, é, da, da abertura de conta no Forex, está na descrição do vídeo. Abra a conta, só vai, mesmo entrando no EAD, você só vai conseguir entrar lá no Forex se você tiver a, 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 aberto sua conta também. Tem que estar tá no EAD B3 e a conta aberta no Forex. Tá? Por quê? Porque a gente segue a estratégia. É, determinada ali por é, conta rede a gente opera dos dois lados e, e tal e você vai entender uma matemática aí e aí é necessário que não, não esteja é diferente aí as contas para não, não ficar um atrapalhando o outro ali ali para todo mundo andar na harmonia entendendo a coisa tá e ajuda vocês a crescerem no na B3 em ações e tudo mais tá que que a gente tem aqui para amanhã para finalizar aqui né para finalizar aqui o, esse mercadinho aqui amanhã, é a seguinte situação aqui. O mercado ele pode no, no índice aqui, ele voltar aqui, ó, trabalhar aqui, tá? E buscar essa alta aqui, e ficar trabalhando aqui, inclusive continuar tendência de alta, e a gente vai com ele, tá? Pode vir aqui, ó, buscar esse ponto aqui, é, próximo aí dos 125 e 700 por ali. tá É uma das possibilidades. Ou o preço pode. Pode trabalhar aqui um pouco, né? Trabalhar aqui um pouco, tá? E se ele não conseguir romper, romper e seguir a tendência aqui, ele pode vir e ficar aqui consolidadinho aqui nessa região, tá? Podendo, se ele romper esse ponto, vir é, lateralizar e buscar esse fundo e ficar consolidado aqui, tá? Essas duas possibilidades aqui, aí vem a, a situação de abrir com gaps, né? Abrir com gaps, ele, ele só cair, depois subir, ou abrir com gap é ele testar e cair, ou ele abrir com gap, testar e, e só subir. Aí a gente vai entender, de acordo com o mercado abrir, o que a gente vai fazer. tá? Isso aqui no índice. Vamos dar uma olhada no dólar. Dólar maravilhoso, tá? Maravilhoso dólar. A gente só veio da venda aqui nele hoje. Tá? Ainda seguramos aqui, falei para a galera segurar essa venda que após esse ponto aqui a gente tinha o, o, o alvo aqui para finalizar aqui. Falei que nesse ponto aqui ele poderia voltar lateralizar aqui para depois cair. Então, é perfeito, né, a galera? Conseguiu segurar esse trade aqui legal, tá? Conseguiu segurar aqui, batendo os alvos, interessante aqui, tá? Não pode contra, né, pessoal? A gente deu mole aqui na, na continha, a gente deu mole de, de de poder virar ela aqui, né? Ah, uma coisa aqui, ó, quem não viu ali Aqui deu 120 reais, ainda peguei um tradezinho aqui. E no índice aqui, ó, só para a galera da, da sala aqui, ó, zerou lá. tava com um lozinho ali, ó, zerou o lozinho ali, 17 reais. <laughs> Depois eu explico para vocês amanhã como foi na sala, pra vocês entenderem. A gente fez um tradezinho diferente ali. Aí mostrei para vocês como que faz para zerar o loss aí. Como que a gente consegue, a qualquer situação, a gente consegue sair. Desde que você entenda o mercado, né, pessoal. Tem que entender como é que faz a coisa aqui. O que a gente tem amanhã no, no dólar? A continuidade aqui. O dólar é o seguinte: ele pode já abrir, rompendo fundos aqui. Aí ele vem direto aqui e ficar um bom tempo aqui. Ó. Ficar trabalhando um bom tempo aqui. Pode até descer um pouco mais aqui. Tá? E ficar aqui um bom tempo trabalhando nessa região aqui. Perdendo fundo a gente vai com ele, senão ele pode, pode segurar. Perdendo esse fundo aqui, a gente até continua mais. E, e ele fica, ele pode ficar aqui trabalhando aqui, voltando nessa região ou isso depois de né, trabalhar aqui um tempo, né? Trabalhar aqui um tempo, ele pode cair aqui e ficar fazendo isso aqui. Ou ele testa esse ponto aqui, né, volta um pouquinho aqui, cai aqui, tá? E aí ele pode né, fazer um, fazer esse movimento aqui. Se ele de repente voltar desse ponto, a gente volta a testar esse ponto aqui algo do sentido ele pode também abrir aqui ó né abrir aqui testar esse ponto aqui vir até um pouco mais aqui e cair né pode fazer isso tá passando desse ponto acima que a gente vai entrar comprando e com o preço se ele romper se ele conseguir romper ele precisa romper esses topos tá se não romper esses topos aqui a gente mantém essa essa ideia aqui tá pessoal E é isso aí espero que vocês tenham feito uma boa semana todo mundo Galera nova entrando no EAD, galera aí que tá, que for entrar no final de semana, eu tô abrindo mais vagas no EAD, tá? Aqui, meu, aqui é pegado o negócio, tá? É estudar, se aprimorar, fazer grana devagarzinho. Quem segue o plano, é chato, tá? É chato fazer plano, é chato tudo, é chato ir devagar porque você tá iludido querendo dinheiro rápido, né? mas você vai devagarzinho daqui a pouco você tá igual meus traders top aí que vão se encontrar aí no presencial em junho em junho agora né mês que vem ter o presencial novamente é, quem comprou passagem está mandando para mim aí que já comprou passagem tudo bem tudo mais pode ficar tranquilo é, a hora que abrir as vagas você já vai rapidinho ali garante ou, ou fala ali com o pessoal aí da, da equipe que vocês vão conseguir ficar tranquilo vocês vão ter as vagas de vocês aí, tranquilamente Tá, galera de três capas espero vocês aí no, no presencial vai ser bem legal Vai ser sempre aquele aquela vibe top de sempre vem com bastante novidades presencial estratégia top estratégia de precisão tá você vai tirar o medo de operar vamos tirar esse medo de operar vamos fazer o trade responsável trade top tá deixar o negócio andar você vai lidar com com esse essa situação que você não consegue segurar seu trade, não consegue deixar o negócio fluir, é isso aí que a gente vai tentar melhorar vocês e vamos conseguir, tá pessoal? Vamos, vamos que vai dar tudo certo, tá? Inclusive vai ter um dia a mais nesse presencial, então prepare-se aí que vai ser interessante. Tamo junto, já prepara que é só do começo do mês aí, no, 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 no próxima semana aí que a gente libera as vagas, tá? Não precisa ter pressa não, fica tranquilo, só se prepara aí, a galera já está se preparando. A galera já está se organizando aí para vir, é, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Beijo o chão de Campo Grande, pessoal. Quem beija vira trader e consegue. Se tudo der certo aí, vamos mais, mais gente aí se dando bem, cara. Vamos para cima. Tamo junto, um excelente final de semana para vocês, bom descanso, bons estudos. Um abraço, valeu, pessoal.